Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, como é que vocês estão? Pessoal, esse vídeo aqui eu vou mostrar o teste de benchmark no Red Debian 2. Red Debian 2, é porque eu não sei falar o nome do jogo. E ele tá até na promoção, quem quiser comprar, com o cupom sai por 59,15. Tamo junto, pessoal. This place is going to the dogs.